União Europeia prometeu 10 mil milhões de euros para a recuperação dos países da Europa Central afetados pelas cheias. O anúncio foi feito pela Presidenta da Comissão Europeia durante uma visita a uma região afetada pelo fenómeno no sudeste da Polónia. Von der Leyen disse também que o Fundo de Solidariedade da União poderá ser usado para reconstruir infraestruturas. Durante a sua estadia, von der Leyen reuniu-se com os chefes de governo da Polónia, Áustria, Chequia e Eslováquia. Here we say it's 100% European money, no co-financing. These are extraordinary times, and extraordinary times need extraordinary measures. At first sight, 10 billion euros are possible to mobilize from the cohesion funds for the countries that are affected. This is an emergency reaction now. Por norma, os países da União Europeia são obrigados a cofinanciar projetos para acederem aos fundos de coesão, o que significa que a decisão do Bloco de financiar a 100% é uma medida extraordinária. Por toda a Europa, várias pessoas morreram, habitações foram destruídas e centenas foram forçados a sair de casa devido às fortes inundações provocadas pela tempestade Boris. A Hungria prepara-se para as piores inundações em mais de uma década. O primeiro-ministro húngaro garante que o país tem recursos para combater as cheias em Budapeste. Militares, serviços de emergência e voluntários estão a construir barragens improvisadas na curva do Danúbio, a norte da capital. O problema ott van, 2013-ban viszonylag rövid volt a levonulása a hullámnak. Most ha hosszabb, akkor átáznak a töltések, átázik a homok, ha valahol esetleg beindul a buzgár, akkor azt megfogni, az nem egy egyszerű dolog. Muitos residentes das aldeias a norte de Budapeste já tomaram as precauções necessárias. Dizem estar preparados para quando o rio transbordar. Ma estétől pedig gátőrséget fogunk tartani, úgyhogy a tűzhelyet már elég készítettük, szalonnasütés lesz, jönnek barátok, ismerősök. O porta-voz da Autoridade Húngara da Água avisa que a calma sentida por estes dias é enganadora. No noroeste do país já há inundações. Az elmúlt két éjszaka voltak, vízügyes szaknyelven szólva, fogtak meg buzgárokat, fogtak el buzgárokat, illetve fakadóvizek, csurgások, ahol kell ezt lefóliázzák, megerősítik a töltést. Em Budapeste, a água não para de subir. Já inundou os cais e levou muitos dos habitantes para os diques. A Duna Budapesten szombaton tetőzik a korábban vártnál 10-20 cm-rel alacsonyabban. A Duna kanyartól a fővárosig nyugodt készenlétet tapasztaltunk, de hatóságok arra figyelmeztetnek, hogy a védekezés hosszú ideig tarthat. Tanács Gábor, Euronews, Budapest. O primeiro-ministro da Albânia anunciou que não vai permitir que outros países, para além de Itália, alojem imigrantes em campos de acolhimento no seu território, apesar do crescente interesse internacional no projeto. A primeira-ministra italiana afirmou que o seu homólogo britânico manifestou um grande interesse no acordo assinado entre os dois países, que permite que a Itália transfira até 36 mil requerentes de asilo por ano para dois centros de acolhimento na Albânia. This is an exclusive agreement with Italy because we love everyone, but with Italy we have unconditional love. Estes centros de acolhimento deveriam ter sido inaugurados na primavera deste ano, mas estão a sofrer alguns atrasos. A presidente da Comissão Europeia descreveu o projeto como inovador. 15 Estados-membros liderados pela Dinamarca apelaram conjuntamente à externalização da política de migração e asilo para fazer face a um aumento de chegadas irregulares de migrantes. O primeiro-ministro da Albânia disse ainda que o governo está a tentar oferecer uma solução pragmática para uma questão que se está a tornar um tema político quente na Europa. When we decided to do this, we decided based on the feeling of responsibility as neighbors, as Europeans. Of course, we are not Europeans with the EU, but we are still E, so we are Europeans, and this cannot be taken from us. And this is also something we did instead of not doing anything. So is it new or is it not new? Is it innovative or is it not innovative? It will work or it will not work. This is all to be seen, but for sure it's better than
just fighting ideologically about this issue and doing nothing. Edi Rama também negou que a medida possa dar à Albânia uma vantagem competitiva na sua candidatura à adesão à União Europeia. Tirana está na fila de espera para aderir ao Bloco há uma década. O Parlamento Europeu reconheceu como o presidente legítimo da Venezuela Edmundo González, candidato da oposição. O hemiciclo de Estrasburgo rejeita os resultados oficiais das presidenciais venezuelanas do final de julho e condena o que diz ser a repressão no país. A resolução vai mais longe do que a posição dos 27, que não reconheceram Maduro como o presidente legítimo, mas também não apontaram González como vencedor. 309 eurodeputados votaram a favor, entre eles os membros do PPE, o maior grupo político do Parlamento Europeu. Esse reconhecimento a lo evidente, lo que las actas electorales que se han distribuido fuera de Venezuela demuestra claramente la victoria de Edmundo González y de la oposición democrática ante este régimen dictatorial. O PPE votou ao lado dos grupos de extrema-direita, conservadores e reformistas, patriotas pela Europa e o Europa das Nações Soberanas. Ficou assim formada uma maioria no Parlamento Europeu pela primeira vez na nova legislatura. Os liberais do Renew Europe abstiveram-se porque não querem aliar-se à extrema-direita. Socialistas, verdes e esquerda votaram contra por não concordarem com o reconhecimento de González como presidente. Ninguno de los 27 países de la Unión Europea lo ha hecho, ni la Unión Europea lo ha hecho, y de hecho de toda la comunidad internacional, solo dos países, Panamá y Ecuador, han realizado este reconocimiento. Nosotros tenemos indicadores sobre el resultado, pero no tenemos todo el cuerpo electoral. Y nos parece que no somos un órgano legítimo para reconocer un resultado electoral cuando no tenemos todas las actas y todos los datos. A resolução, sem peso legal, pede também um mandado de captura internacional para Nicolás Maduro por crimes contra a humanidade. No texto são alegadas graves violações dos direitos humanos. Num dos estúdios que tem em Madrid, Pedro Sandoval está a ultimar a próxima exposição no Museu de Arte Moderna de Nova Iorque. Este artista venezuelano é um pioneiro na utilização da inteligência artificial. Es una herramienta más para crear, o sea, no, yo no, en ningún momento siento que me puede sustituir. No es solamente utilizarla, es cómo refinarla, cómo llevarla a convertirla en una obra de arte realmente. Las imágenes creadas por un artista, aunque sean con inteligencia artificial, son del artista. Simplemente tiene una cantidad de información y ejecuta la orden que tú le das. Y es así que él crea imágenes cinematográficas. Mas não se trata apenas de inteligência artificial. A formação e a experiência são fundamentais. Em Nova York, pues mira, conheci Andy Warhol, conheci a Keith Herrings, a Basquiat, llegué a conocer também a de Kooning. O sea, estudiava en el colegio y estaba con ellos, ¿sabes? Entonces Andy Warhol me decía babyface porque yo tenía cara de niñito. En estas obras está la mano inconfundible de Pedro Sandoval, pero también hay elementos realizados con inteligencia artificial. Para él, pionero en el uso de esta técnica aplicada al arte, no es más que otra herramienta que facilitará a las nuevas generaciones de artistas la creación de grandes obras de arte, no solo plásticas, sino también se puede aplicar la inteligencia artificial a la creación musical e incluso de cine. Pero no solamente yo, escogieron muchos artistas, un proyecto que se hizo en Los Ángeles, lo apoyó Bill Gates, y bueno, conocí a Bill Gates, conocí a Elon Musk también ahí, conocí a Zuckerberg, y nosotros, varios artistas, cedimos imágenes para generar las primeras inteligencias artificiales que se hicieron en el mundo. É uma das pessoas que melhor compreendem como o mundo vai evoluir graças à inteligência artificial. Yo creo que realmente la gente joven debería enfocarse, o deberíamos nosotros, los que somos un poco más grandes, darle más información de lo que ha ocurrido en nuestro pasado. Porque conhecer o passado, diz Sandoval, é a chave para um futuro melhor. Eu lo diria, deve ser famosa, Mafalda. Pela primeira vez serão utilizados detectores de metais no Oktoberfest. Afinal, estão previstos 6 milhões de participantes e será proibido trazer facas, garrafas de vidro ou mochilas.
absolute Garantie gibt, weil natürlich auch auf der Wiesn mit Messer und Gabel gegessen wird und es dann natürlich möglich ist, das zu tun. Trotzdem müssen wir es verhindern, dass jemand ein Messer oder einen sonstigen gefährlichen Gegenstand einbringt. Segurança reforçada após o ataque com facas no mês passado no oeste da Alemanha, que causou 3 mortos e 8 feridos. Die Wiesn ist genauso sicher oder unsicher wie der öffentliche Raum ist, allerdings mit der Maßgabe, dass wir hier Kameraüberwachung haben, dass wir hier Zugangskontrollen haben, dass ein Zaun drumherum ist, dass wir mehrere tausend Polizisten in Uniform, in Zivil haben, mehrere tausend Sicherheitskräfte. Und ich glaube, das zeigt schon, dass die Wiesn ein sehr, sehr sicherer öffentlicher Raum ist. As autoridades dizem que não há ameaças específicas para o maior festival folclórico do mundo este ano. Mas dado o clima social da Alemanha neste momento, é melhor prevenir do que remediar. O evento arranca sábado e decorre até 6 de outubro. A Comissão Europeia vai dar início a 2 processos para ajudar a Apple a cumprir a Lei dos Mercados Digitais, DMA, informou esta quinta-feira o Executivo Comunitário. A medida surge na sequência de conversações entre os reguladores e a grande empresa tecnológica norte-americana sobre a conformidade com as novas regras de concorrência, que visam garantir mercados justos no setor digital. A Comissão quer que a Apple garanta interoperabilidade com outros smartwatches ou escutadores e aparelhos de realidade virtual, dado o receio que possa restringir a concorrência para favorecer os seus próprios produtos, como os AirPods ou o Apple Watch.